Salve, salve rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou o Saulo. E manos, hoje eu estou aqui para mostrar uma coisa sensacional que aconteceu nesse último sábado. O Gamer, meu brother Gamerzito, ele foi no jogo do Flamengo contra o Bragantino e ele acabou encontrando um jogador que joga no Flamengo e joga na seleção brasileira. Foi convocado para a seleção brasileira a última vez aí nos amistosos, ou seja, jogador de seleção. E o Gamer abriu uma caixa no CSGO.net junto com ele. E nesse vídeo eu vou colocar para vocês verem o que ele ganhou. A galera aqui da live não tá entendendo é nada. Galera aqui da live não tá entendendo é nada, porque só quem tá assistindo esse vídeo vai saber que skin que esse jogador ganhou. Então vamos lá, guys. Se você quiser depositar aqui no CSGO.net, utilize o cupom ATOR que você ganha 40% de bônus no seu depósito. Eu vou depositar aqui $200, vou abrir tudo em caixa, o que vier GG e vapo. $200 usando o cupom ATOR vai virar 280. Sorteio ativo. Pra quem deposita usando o cupom ATOR no CSGO.net, participa desse sorteio de 14 facas Doppler. É só você vir aqui e preencher, tá? R$36 mil valem essas facas do sorteio do mês de outubro. 14 facas Doppler. Então, quem quiser participar, é só depositar no CSGO.net usando o cupom ATOR. São 14 vencedores de 14 facas Doppler no valor de R$36 mil no total. Mano, eu vou abrir tudo de caixa Sahar Show, velho. Na moral, vamos abrir 10 da Sahar Show. Já veio... Meio meme, hein? Eu não vou guardar porra, nem. Vou fazer uma primor... Porra. Que merda, hein? Criar um contrato de troca. E... Será que vira uma skin de, sei lá, $30 pra sortear pra vocês, pelo menos, uma AK frontside? Vira nada. Tá, guys, vamos. Puta, já perdemos o bônus, praticamente. Caralho, eu sou um merda, meu irmão. Vou abrir 5 caixas covert aqui, que vai vir skin vermelha. Já é legal pra sortear pra vocês, vamos lá. Já é legal, já é legal. Pelo menos vão ser skins legais pra sortear pra vocês. Ó, só skin da hora, velho. P90. Caralho! Mano, deu bom até no final das contas. Veio uma Alp Wildfire de $50, uma M4A1 de 30, uma Glock de 8, outra de 17, outra de 14. Legal. Já vai ser um sorteio bem interessante. Vamos abrir mais duas, se vier de vocês. Já, eu acho que já não foi tão bom. Aprimoramento, eu vou tentar enfiar uma faquinha pra vocês no meio do rolo aí, velho. Merda. Que merda, hein? A gente depositou 200. Saímos com 140. Bom, mês, quem quiser depositar aqui no CSGO.net, cupom ATOR. Cupom ATOR, 40% de bônus. Eu vou deixar agora vocês com o Gamerzito abrindo a caixa junto com o jogador do Flamengo que jogou, que foi convocado para os últimos amistosos. Fica aí, Gamerzinho. Obrigado pela moral que você deu aí. Trombou com o cara e fez a boa. Tamo junto. Valeu, clã. Cupom ATOR, 40% de bônus. Pra tirar a faca da Torrideiro, por favor. Vambora, vambora, hein? Vem, Carambite. Vai na Carambite. Aí eu devolvo a do beijo. Caralho! A casinha pega. Caralho! Mas já deu uma venda maior que a do cobra. Pô, isso é do Torrideiro, né? Tem que respeitar. Vamos ficar fita, cara.